Fala aí galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para um vídeo diferente aqui. Hoje o vídeo a gente vai com uma dica bacana. Eu acho que é uma dica legal, beleza? Da linha Volkswagen. Vamos falar aí do Polo, Fox, Space Fox aí, vamos dizer assim, né? Esses modelos. O que acontece, galera? Aqui nesse carro aqui ele tem um barulho, né? Que é até interessante. Eu vou mostrar ali para vocês. Se você estiver andando com o carro, você passar na lombada mais rápido, você vai ver aquele ringido de borracha ali. Às vezes já chegou aqui na oficina, pessoal, com esse barulho, né? E às vezes com orçamento de troca de amortecedor, que o barulho poderia vir do amortecedor, tá? E na verdade não é. Na verdade acontece muito esse defeito aqui, galera, em duas borrachinhas que eu vou mostrar pra vocês aqui, da barra estabilizadora. Vocês vão ver que eu soltei as duas bieletas e vou simular como se estivesse andando com o carro. Você vai ver que normalmente quando você passa a lombada, que o carro dá aquela descida, aparece ali o barulho, né? Beleza? E dependendo, pode levar o reparador, às vezes, suspeitar de amortecedor, tá? Eu acho uma coisa bacana e vou compartilhar com vocês aí. Beleza, galera? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês o barulho, tá? E esse barulho que eu vou mostrar, eu não troco a borracha, tá? Muitos carros já fiz, tá? Eu lubrifico ela, novamente instalo num lugar e vai 100% aí, sem problema nenhum, beleza? Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Olha aí, galera. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. É assim, ó, o carro, né? Aqui, ó, a bieleta que eu desliguei. E aqui são as buchinhas que são os vilão. A gente vai ter uma dessa de cada lado. Vamos citar o exemplo que você passou na lombada. Eu vou fazer o movimento, vocês vão escutar o barulho que vai fazer, ó. Quer ver, ó? Então quando você passa na lombada, que faz esse movimento amortecedor, ó. Escutaram o barulho que ela faz aí, galera? Então o que eu vou fazer? Eu vou soltar elas, tirar elas fora, tá? Aí eu mostro ela pra vocês fora. Vou só lubrificar e montar de volta e vai ficar top. Aqui, ó. O que vai fazer então, ó? Eu removi ela fora, tá? O acesso aqui é tranquilo, sem problema nenhum, né? Então a gente vê aqui onde ela vai. Tá bem seco, né? Então, ó, a gente olha a borracha também. Ela tá tranquila, não tá estragada, zeradinha, entendeu? Então o que eu faço? Eu lubrifico ela, todas elas eu lubrifiquei certinho, né? E não tive problema, tem a marca aí, a original, né? O que eu uso para lubrificar ela? Eu uso essa graxa aqui da Kolbe, né? Vamos supor aqui, já até perdi as contas de quantos serviços desse já foi feito aqui. E todos eles eu fiz com essa aplicação, né? E o resultado foi bacana, né? Aqui vocês veem a borracha, mas ela não tá quebrada não, tá? É só o lado que lá, a parte sustentativa dela é aqui, tá? Mas tá ali, tá tranquilo. O barulho mesmo é da estabilizadora aqui. Então eu vou lubrificar os dois lados. Esse mesmo processo eu vou repetir do outro lado. Depois eu volto fazendo aquele mesmo movimento. Vocês vão ver que o barulho vai sumir. Então é isso aí, galera. Agora fiz ali a lubrificação do bancalzinho lá, ó. Fica tranquilinho aí, né? Agora pode ver que agora eu vou movimentar a haste, ó. Ó. Lembra daquele barulho que fazia? Esse que bate aqui, ó. Isso aqui é porque ela bate ali embaixo, ó. Bate aqui no eixo, só o barulho. Mas aquele ringido que tinha, né? Aquele. Ó lá. Show de bola. Agora é só fazer a instalação de novo aí. E fica aí a dica, né? Isso aí a gente fez dos dois lados também. Na pastilha aqui tava fazendo um barulho. Eu passei um anti-chill aqui pra tirar. Bom, enfim, mas o foco é o lance do barulho aí. Beleza, galera? Agora eu montar certinho e dar uma volta aqui pra ver se ficou top de linha. Galera, é isso aí, tá? Saí andar aí com o carro. Já passei a lombada, aquele barulho que vocês viram lá sumiu, né? Então é isso daí. Se você tiver aí um Fox, Polo, entendeu? A família Volkswagen aí, dá uma olhada aí na barra, né? Se você estiver passou na lombada, que o carro sobe e abaixa e faz aquele barulho, né? A suspensão sofre de movimento, gera aquele barulho lá que é proveniente ali das barrinhas. Então a gente pegou, tirou ali, vocês viram, lubrifica certinho, fica top. Já fiz vários carros assim, beleza? Mas esse aí é só uma dica aí, né? Caso tenha um carro, tá andando, passou lombada, faz barulho, dá uma atenção a esse detalhe também, beleza, galera? É isso aí, se gostou do vídeo, deixa seu joinha. Se gostou mais ainda, se inscreva no canal e ativa o sininho também, hein, galera? Falou, galera, forte abraço.